Fudeu. Fudeu muito, cara. Nem entra aí. Que isso? Que fudeu o caralho! Que... Olha esse boneco! Que porra é essa? Caralho, cara. Mano, esses bonecos novos do LoL, sei lá, é tudo estranho, velho. O Amumu joga uma língua e... Entrega o peito pra ela, que tesão, mano. Caralho. Porra, foi essa que eu acabei de ver, cara. Mano, esses bonecos do jogo do LoL é tudo patético.